Então, hoje a gente fez um evento, nossa primeira degustação de carnes aí do Empório Goiás, uma parceria com o Manda Picanha. Então a gente recebeu os torcedores hoje, fez uma promoção de bebida, né? Um combo 50% na segunda unidade. E também sorteamos um kit carne, um kit churrasco do Manda Picanha. A gente teve um retorno bem legal, os torcedores compareceram, abraçaram a causa e foi bem legal. Pessoal animada, gente bonita, jogou uma sinuquinha e tá todo mundo alegre. Então, eu queria fazer um convite, deixar um convite especial aí a todo torcedor esmeraldino, vir aqui à nossa nova loja, conhecer o nosso novo layout. A loja ficou bem bonita, mais moderna, preparada para receber o torcedor esmeraldino, à altura do que o torcedor esmeraldino merece. Queria convidar todo mundo, a gente está tendo vários eventos aqui nos fins de semana, esse foi o primeiro aí de muitos que vão ter, e eu queria convidar, um convite especial, vem até a loja, a gente tem uma equipe preparada de vendas, faz questão de te atender, o torcedor esmeraldino, como ele merece. Fala aí, torcedor esmeraldino, tudo bem? Para acompanhar as notícias do Verdão, inscreva-se aqui no canal. Valeu!